Oi, gente! Hoje a gente tá aqui pra mostrar pra vocês o nosso material escolar. Gente, vocês devem estar se perguntando por que a gente comprou material escolar faltando 2 meses de aula. Mas é porque, tipo assim, os materiais que a gente tinha, a gente deu pra amigo, pra família, deixou tudo lá, né? Sim, gente. E daí a gente vai comprar outro, né, no ano que vem e vai ter outro vídeo pra vocês. Só que a gente comprou bastante coisa, então dá pra reaproveitar, né? E a gente gravou um vídeo comprando esse material. Se vocês não viram, vão lá ver que já tá postado. Isso aí, gente. A gente vai mostrar tudo pra vocês aqui agora. Então já bora começar a gravar. Vamos começar, gente. Pela coisa que eu tô mais apaixonada, assim. Sim, vamos? Gente. Olha só. Um, dois, tá aqui. Um, dois, três e... A gente comprou nossa garrafa. Peraí que eu dormi tudo. A gente comprou nossa garrafinha, gente, da Farm. Olha só. Essa daqui é a caixinha dela, daí caixa a gente bonita, abre né? aqui. Então, é linda, ó. Daí a gente abre aqui e olha, tem a garrafinha. Olha a minha garrafa, gente. Eu adorei. Mais linda, gente. A minha é bem assim. Eu amei. Mostra a sua primeiro. Ó. Comentei qual que vocês mais gostaram, né? A minha ou a da Clara, olha só. Gente, eu achei a da Duda perfeita, mas tipo, eu não queria uma garrafa igual a dela, né? Porque senão a gente ia ficar misturando, enfim. Aí, eu gostei muito dessa, gente. Tipo assim, tinha umas mais neutras. Mas eu gostei dessa tampa de madeira, sabe? Eu achei gente, muito linda. É, esse daqui, até a caixa dela é bonita. Pra você deixar assim, gente, eu achei muito lindo. É incrível, isso. Gente. Era meu sonho ter uma garrafa dessa. Daí dá pra levar assim na alcinha também. Olha, muito linda. Aqui é uma notinha, gente, que a mulher colocou aqui, ó. A minha eu já tirei. Lindo, e gente. E agora a gente... Desculpa, vocês mãe, não você vão contar o que o papai e a mamãe achou da garrafa? Eles gente, não gostaram. Sinceramente, eles não gostaram porque, tipo, o papai e a mamãe são pessoas discretas, sabe? E eu e a Duda... Gente, olha só. Mas é boa essa garrafinha, eu achei linda. Eles não gostaram, mas eu amei. Eu amo essas coisas assim de estampa, assim. Eu acho muito lindo. Tipo assim, se tivesse sem estampa, eu teria comprado sem estampa. Mas sim, eu gostei com estampa também, tá? Muito lindo, gente. Amei. Ó, a moto passando. Então, gente, agora a gente vai mostrar algumas coisas que a gente comprou aqui, olha. Peraí, gente, tá muito barulho aqui porque a gente, como vocês sabem, a gente tá no Airbnb. Sim. Então a gente tá num lugar muito movimentado, então tem muito barulho. Sim, sim. Mas gente, essa semana a gente vai postar vídeo, vocês vão com a gente encontrar escola nova, casa nova, gente, tudo. Gente, eu tô muito ansiosa. Eu espero começar. Que essa semana, porque a gente tem até o dia 6 pra ficar aqui nessa casa do Airbnb. Verdade. Gente, eu tô muito, mas muito ansiosa pra começar a escola nova, sabe? Porque, tipo assim, eu sou uma pessoa que eu gosto de mudar, sabe? Eu gosto de coisa diferente. Gente, eu tô meio assim, meio insegura, mas eu acho que vai ser bom, gente. Mas, gente, ela, geralmente, ela tem medo de fazer coisas diferentes, assim, de mudar. Mas quando ela muda, ela não quer mais voltar. Ai, gente, eu não sei. Mas, ó, a gente comprou essas canetas aqui. É igual, né? É, elas são, tipo assim, canetas coloridas, gente, normal. Tem azul. E eu faz comprei. Coisa, tem azul, tem três tons de azul, um azul normal, um azul claro, um azul escuro. Sim, um verde, daí laranja, um verde e um preto. Ó, gente, eu queria tanto essas canetas. A minha, ó, gente, elas são muito bonitinhas. É porque muito bonito. A minha amiga tinha e, gente, era muito boa. Eu sempre usava as dela. Sim, olha só, gente, esse aqui é o estojo desse ano. E aproveitando, também já vou mostrar pra vocês a mochila, gente, que é a gente mesma. Não tocou a mochila, o estojo, nem nada. Sim. Porque ainda é desse ano. Não compensava a gente comprar pra 2 meses de aula. Falta dois então, meses, né? Daí a gente vai, ano que vem a gente compra outra. Olha só, gente, a minha mochila eu coloquei. E ela tá muito boa, né, essa mochila? Sim, eu coloquei tá esse chaveirinho. Tá suja, tá um pouco suja. É, tá um pouco suja, gente, mas é porque veio na viagem e tal. Eu coloquei esse chaveiro aqui, gente, que foi a Júlia que me deu. Na verdade, ai, não, ela não tá suja, é a câmera que tá mostrando ela assim, porque ela não tá sim. Não. Gente, aí a gente já vai arrumando o estojo, as coisas aqui com vocês, tá meio suja. E daí o estojo e a mochila são os mesmos, né, então bora lá colocar. Ai, gente, peraí que a tampa dessa caneta fica caindo, gente, aqui, ó, eu vou deixar de tampar. Eu amei essas canetas, eu achei super fofo. Que estampa bonitinha. Sim, olha, é uma de cada estampa, a Clara mostra, não sei se a Clara mostra pra vocês. Ó, tem essa aqui, que é espiral, acho que é espiral que fala. Essa aqui de florzinha, gente, que não sinceramente, ver, essa foi uma das minhas embalagens preferidas, tirando essa aqui. Essa daqui veio com essa colocada? É normal, vem assim mesmo. Ah, tá. Essa aqui, gente, com florzinha colorida, que eu também adorei. Tem muito essa aqui, lindo. Que é espiralzinha também, essa aqui que parece que a tampa tá trocada. E essa aqui, que é a que eu mais vou usar, que é a preta, né? Mas são lindas, gente, eu amei. A que eu mais vou usar também vai ser a preta. Então, apesar de que eu já tenho, vamos né? colocar aqui no estojo, gente. Ó. Eu vou colocar primeiro essas duas aqui, que combinam, né? Ai, a caneta aqui no estojo, então, gente. Então, deixando bem claro, a mochila e o estojo a gente não comprou. São do ano passado. Sim, desse ano. Do ano passado também. Sim, também, né? A gente usou ela no Olha, passado. Gente, agora é hora das coisinhas que a gente... Que vocês Pera aí, mostra mais canetas. Ah, é, a Clara tem ó, mais. Gente, você eu também. Eu
comprei essa aqui já, né? Num lugar diferente do da Duda, porque eu não queria, eu queria essas aqui. E aí eu achei essas aqui que eu não pude deixar de levar, porque, gente, meu material... Ah, não, não vou falar porque eu já ia estar spoiler do meu material e vocês têm que ver até o final. Olha só, gente, eu peguei essa caneta aqui, que ela é em gel, né, que fala, é semi-gel, e eu achei elas muito bonitinhas, olha só. Vou abrir elas aqui pra mostrar melhor. Peraí que eu não tô conseguindo ouvir. Estou, a Duda colocou bem certinho, tá claro? É uma pra cima, outra pra baixo. É porque eu coloquei rápido pra já mostrar outra, peraí. Deixa eu ajeitar. Gente, calma aí, olha só. Ai, não tá querendo sair. Olha só, que linda, gente. Muito bonita. Eu vou ver se eu acho alguma coisinha aqui pra testar, pelo menos. Eu tô aqui na luta. Olha só. Comentando se vocês gostaram mais da Duda ou da Clara. Podem comentar o que vocês acharam. Daí aqui a gente tem que tirar essa pontinha, né, que vem aqui. Pra proteger a caneta. É. Gente, é a gente acabou de chegar em casa e eu tô tão cansada. O papai já tá até deitado e as Marias. Quero gravar. E ficavam andando atrás de mim o tempo todo pra gravar. Então, se vocês virem um cabelo bagunçado, alguma coisa assim, é que a gente chegou literalmente agora, ó, gente. Sim. As canetas estão muito empolgadas. Olha, peraí, que eu tô com a mão na tampa, né? Eu falei que era feia, mas. Ó, oh, gente, bonita. A mami, ela é muito sincera. Se ela não gosta de uma coisa, ela fala, não, não gostei. E aí, gente, eu fico me sentindo mal por levar, porque, tipo, eu quero aprovação, sabe? Olha mas só. Eu gostei e acabei. O que é isso? Essa aqui, eu testei a caneta pra vocês verem como que é mais ou menos a textura dela, assim. Acho que no vídeo não vai aparecer. Vamos ver, vou tentar testar todas aqui pra mostrar pra vocês. Olha a pontinha. Outro dia vocês fazem um vídeo, mostra o... as tarefinhas de vocês, como ficou a decoração do caderno. Sim. Esse final de ano, meu caderno vai ser perfeito, viu? Bem organizado. Olha, gente, eu mostrei pra vocês, né, que é assim que ela... Que ela sai, o negocinho da caneta, né? É bem fininha, Duda? Oi? É bem fina a ponta? É, bem fininho, ó. Parece que é muito fina. Deixa eu mostrar pra vocês. Ai, olha, gente, eu vou colocar nessa ordem aqui um roxo ou rosa. Uma pontinha. E aí vai indo assim, ó. Não sei se dá pra ver muito bem, gente. Não dá. Mas, vou ó, tem algumas cores aqui, olha, é assim que fica. Não sei se dá pra ver muito bem, mas já vou colocar aqui no meu estojo. Ai, tá difícil de colocar, gente. Pronto, e agora as compramos canetas. Poucas canetas também. Quer a dizer, gente não comprou muito. Tem bastante. Tem bastante. Tem até mais do que a gente vai usar, mas a gente não comprou pra encher. Tem uma preta também, né? Tem aqui, gente. Agora a gente vai mostrar pra vocês o mais essencial, que é tipo caderno, borracha. Pera aí, gente. Eu tô colocando as minhas canetas. Mostra o caderno, porque o caderno tá bem bonito. Gente, a gente comprou dois cadernos, porque o que a gente comprou era de 5 matérias. Então a gente acabou comprando 2. E eu adorei. Talvez eu até precise comprar outro, né? É. Então, eu acredito que vai ter que comprar outro. Gente, olha, eu tô colocando as canetas aqui. Gente, olha, eu adorei esse caderno. Ele é muito bonitinho. E tipo, ó, aqui tem as divisões. Olha, as matérias, gente. Que, nossa, eu vou aproveitar esse caderno tanto. Eu vou deixar ele muito bonito. Vou abrir aqui. Eu achei tão bonito ele. Gente, ele é bem normal. Mas sabe aquele normal útil e bonito mesmo? Eu adorei, ó. Ai, gente, eu tô tentando colocar essa caneta. Deixa, depois aqui. Você coloca. Aí, consegui já, ó. Só que ela fica meio pra fora, assim, porque ela é uma caneta mais gordinha. E daí, gente, ela não cabe muito aqui. Tem várias divisões de várias cores que, sinceramente, eu adorei. Dá pra trocar elas de lugar, né? Achei perfeito, ó. É roxo. Ela sai aqui, ó. Olha só, e gente. Aí, o meu é roxo, mas é a mesma coisa por dentro. E tem outro também, ó. Esse daqui é o roxo. E aí tem esse daqui também, que é o azul turquesa. Eu não sei o nome. É verde. Ciano, um verde. Ciano. É verde. A Duda, ela comprou de cores diferentes e eu comprei igual pra... combinar, gente. Meu material tá todo combinadinho, tá lindo. O meu tá nesses tons assim, gente, desse, ciano, né, e azul. Gente, no final do ano, no final do ano não, que já tá no final do ano, né, mas a gente pode ver se a gente mostra pra vocês se essas coisas ainda estão inteiras, né. É, então. Vou fazer um vídeo reagindo ao material escolar no final do ano. Esses daqui são os marca-textos que a gente comprou, mas não é pra escola, gente. Esses aí são pra gente fazer estudo bíblico nosso. A gente usa esse aqui, mostra, Duda. Porque é em gel, daí não atravessa outra folha. É a outra folha da Bíblia, porque a Bíblia tem uma folha bem fininha, né? Uhum. Então daí a Duda e a Clara sempre usam rosa e papai e mamãe amarelo. Sim. E já tá acabando o nosso. Gente, nossa, o meu já só acabou. Só que eu achei mais caro aqui em Curitiba do que em Rondônia. Eu vou deixar. Na verdade, gente, tô achando tudo muito mais caro aqui. Aí eu achava que Rondônia era mais caro. Mas é que também a gente tá comprando em shopping, né? Aí fica mais não, caro. Não, mas até as coisas de mercado, assim, tipo, eu tô meio chocada. Agora eu vou mostrar uma coisa que é muito útil pra mim e eu prefiro até assim do que líquido, tá? Corretivo em fita. O meu é roxo, o dela é rosa. Já que a gente comprou várias canetas, a gente obviamente erra bastante. Eu erro então demais, a gente tem o corretivo.
Mas, gente, sinceramente, eu evito usar, porque é tão bonitinho quando você vê uma coisa com a letra bonitinha, assim, sim, sem corretivo, tudo perfeitinho. E, gente, eu começo a pensar muito, assim, quando eu tô copiando, e às vezes eu começo a copiar o que eu tô pensando. Nossa, eu já fiz isso. Daí, tipo, eu tenho que passar corretivo. Olha, ele é mini, gente, é muito bonitinho, olha. E aí, ó, cabe certinho aqui dentro do estojo, ó. Vou colocar aqui, gente, ignora a cor desse estojo. Mas faz parte. Faz parte, gente. No próximo material escolar, a gente vai comprar mochila nova, estojo novo. Agora, vamos ver o quê, Clara? Eu realmente falei pras Marias, filhas, acho que não compensa. Muito pouco tempo, 2 meses. Qual você vai pegar? Outubro e novembro só de aula, né, Marias? Sim. Que dezembro já é férias. A gente falou junto. Ó, gente, a caneta preta que a gente falou, gente, pra vocês. Essa caneta, eu já tive ela. Ela tem uma ponta muito fininha. Tipo, olha isso. Um rim a caneta. Gente, R$22 em uma caneta é muito dinheiro. Uma caneta, R$22 é um rim. Um rim que vai olha que da Clara. Verdade, eu não consigo nem abrir ela. Gente, a ponta dela é muito bonitinha. Bonitinha não, fininha. Gente, deixa eu falar pra vocês. Se eu puder falar, tipo, uma dica de caneta pra vocês, ponta fina. Deixa a letra 10 vezes mais Clara, bonita. Eu não tô conseguindo abrir, sabe? Ah, é, Clara? Deixa a letra bonita? Abre. Tipo, ó, a minha é igual, a minha é 03. Melhora, né, Clara? Melhora. Eu vou falar assim, ó. Melhora a letra. No começo do ano, nossa, minha letra tá incrível. Mas sabe, no meio do ano, assim, ou então um tempo que eu já tô, você tem que escrever rápido, assim, pra não se perder. Sim. Eu faço isso. E eu penso assim, ah, não, depois eu só vou arrancar a folha e escrever de novo bonitinho. E principalmente, gente, quando a gente chega, tipo, numa escola nova, que nem nesse ano a gente foi pra uma escola nova, e daí ele já tava no conteúdo. Meu caderno tava perfeito no começo do ano. Aí depois eu só fui escrevendo rápido, sabe? No começo a gente faz título e deixa tudo bonitinho. Deixa tudo liso, né? Vamos continuar com o material que a gente tá falando. A caneta. Eu acho que eu vou deixar aqui porque eu demoro demais. Aí depois... Agora, ó, vou mostrar minha lapiseira, gente. Olha, é quase igual, né? Vocês perceberam que a maioria das minhas coisas tá sendo tudo rosinha? Porque eu tô roxinho, gente. A minha é rosa. Tudo tá sendo rosa pastel. Aí, a minha tem a ponta 05, ó. Porque eu adoro essa pontinha, ó. Ela é bem fininha mesmo. E já vem um grafite também. Já vou colocar aqui também. Ai, a minha é 05 também, gente, ó. Gente, não deixa de assistir o vídeo que a gente fez vindo pra cá, pra Curitiba. Foram 3 dias na estrada. Mas foram 3 dias. O carro estragou. Foram 3 dias com perrengue, mas foram muito legais. Tiveram muitos perrengues. Agora a gente... Assiste lá, hein, gente. Agora a gente vai mostrar os nossos post-its. Gente, eu fui influenciada por isso daqui. Nossa, tá falando. Post-it transparente. Porque, gente, eu vi uma menina aqui, tipo, eu acho que ela tava na aula de ciências, não sei. Que aí ela precisava desenhar um coração. Ela não sabia desenhar um coração. Aí ela pegou, colou em cima da pochila, desenhou e depois tirou. Foi influenciada, viu? Sim, gente. Olha, é muito bom. Olha, eu gostei bastante. Eu nunca tinha visto. Ó, eu nem sabia que ele é bem transparente, ó. Já vou tirar até um. Ó, ele é bem transparente, ó. Nossa, muito bom. Aí. Nossa, e aí, perfeito. E aí cola assim em cima de alguma coisa que você tenha que desenhar. Olha, agora eu vou mostrar. Eu tirei o lado errado. O quê? Esse lado aqui era pra ficar, era pra tirar esse. Vixe, Maria. Esse lado aqui tá colando, vai ficar todo sujo. Ah, ó, tá, gente, bom, né? Daí o outro post-it é esse daqui azul que eu comprei. E eu comprei esse daqui. Gente, eu vou agora pra parte que eu mais queria, que é abrir isso daqui. Porque aqui na embalagem tá falando que é pra virar assim, ó. Vamos. Sério? O meu não é assim. Vai amassar. Ah, eu achei que ia quebrar. Amassar. Caramba, o meu não faço não, mas você tá fazendo aqui. Top. Adorei. Gente, olha isso. Combina meu com nem o caderno, faz, gente. Combina com a lapiseira, combina com tudo. Meu e eu vou arrumar esse caderno ainda hoje. Abre aqui, ó. O meu tá falando pra abrir aqui, gente. Só que eu não tô depois conseguindo abrir. Ó, gente, esse daqui, ó. Ih, amassei, mas, ó, muito lindo. Pode aí, agora... Eu prefiro post-it pequenininho. Ó, gente, daí borracha. Tem essas duas. É, ciano gente, e... Gente, vocês já viram as cores combinadas da Duda, né? Caderno. Sim, já viram as cores preferidas da Duda, roxo e azul. Sim. A minha é rosa, esse azul aqui veio porque... Meu porque Deus. Tinha que comprar duas. Aqui, ó. Ó, essas gente, duas, borracha gente. É uma coisa que a gente parte rápido, né? Sim, nossa, mesmo com tipo, duas. Na verdade, tudo vocês perdem rápido. Gente, tipo assim, não é que não dura, mas é que tipo, do nada some. Sabe que tanta gente usa borracha e fica pedindo, ó, eu comprei essas duas. E, gente, agora a agora parte eu vou pra minha mais parte preferida. Uma das, né, que eu já falei 400 coisas minhas preferidas. Marca texto, gente. É a mesma coisa nossa, só que da Clara, ele é... Mesmas coisas, outro mesmo formato. Mesmo. Mas, tipo assim, a Duda, ela quis mais assim, que eu acho eu que eu gostei mais esse da Duda. É, nova é lindo, edição, gente. Sabe por quê, Clara? Porque esse aqui você já sempre teve.
Mas agora eu acho... esse da Duda é novidade. Tem essa, mas gente, é que eu acho muito legal. Eu gosto. Ai! Eu gosto quadradinho. Ó, abri aqui, sabe? Olha, gente, que vou legal. Vou mostrar as cores pra vocês. Gente, são olha cores padrões e pastéis, né? Pastel. Nossa, eu achei demais. Pastéis, muito pastel, lindo. Pastel. É pastel. Olha só, gente, que lindo. Pastéis. Ó, um rosinha claro, um laranjinha claro, amarelo, roxo, verde e azul, gente. E os meus, agora é a mesma cor. Gente, esse é o nosso material. Tem bastante coisa, mas ao mesmo tempo não é aquela coisa cheia, assim, aquele materialzão. Sim, gente. Porque é só 2 meses. E a parte que eu mais gostei do material inteiro foi a minha garrafa, gente. Nossa, olha que garrafa mais linda. Nossa, é pequena, muito estampada. É, eu não sei de quantos ml que ela é, mas eu acho que é 500. A mamãe e o papi não gostaram, gente. Ó. Tomei, gente. E ele tem o mesmo rosto. E é térmica também. Gente, a gente mostrou essa garrafinha pra eles, um olhando pro outro, assim, na hora. E a gente já sabia que eles não tinham gostado. Sim. Mas então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí nos comentários. Comentem nos comentários. Coloca nos comentários. Coloca nos comentários qual material que vocês mais gostaram. Do meu ou do da Duda. Isso aí, tudo gente. Igual, gente. Tudo igual. Mas muda a cor, gente. Muda a cor. Mas então... um beijo no seu coração. Fique com Deus e tchau. Até o próximo vídeo. Ah, sabe o que eu sinto falta? O quê? De uma parte no começo do vídeo que vocês falam assim. Ivan. Então, nossa, verdade. Ivan. Mas já acabou o vídeo. Mas a gente só pra dar um restinho. Tá, mas então, vamos.